Aia escolar 2005 2016 lo um aumento de preço para alunos, em lotes de 250 florins. Em suma, aqui será a placa para atividade, manutenção e base holding para o mestre. Mas o fator principal, segundo a escola, é o subsídio que não o governo não está mais. motivo também é que a placa... The uh, subsídio nota está alcançado mais. Esse também é um fator que a diretiva de escola a a decisão de alinhar e aumentar aqui. É uma estrutura nova de escola, porque que claridade, então um fator é o custo si bomira riba e borci, bo, ta, bo por mira cu di anno 2004, anto si bomira e subsidio nang di anno 2014, eta mes un cos, praticamente. E sei che men, cu na anno 2014, scova ta haia un subsidio, cu ta eigelic mes subsidio, mesun bedrag di anno 2004. Mirando cu ta gies anni verschil, bo por comprende Con la placa de subsidio no está alcanzable para dar una enseñanza de calidad. Escobar de su banda tiene un año a entregar en el que pero no se haya aumento de subsidio. Y ahora no haya halla 80% de ese subsidio. No está una instancia subsidiada del gobierno, pero ahora pa subsidia 100%. O governo tem dado 90%, e sei que, é men, que é 10% é a instância que está escrito. Então, na entrega de um ano, 10% é a ordem verreca. A escola tem entregue de um 98 até que 2010, que é, men, que é 12 anos, e ainda a escola tem uma verreca de 10%. A gente vai fazer em 2014 a ordem record com 10% só, mas que menos que escola a drey sua su, su, um, instância com 80%. E sei que tá, um tabata tá, um, consequência não diagnóstico não que menos escola com certo material não, tá, de suma importância não me será um, cremechar e bagel. E sei que menos que escola não notaba, tá, tem tour, e material não, necessário para

o qual está pago seja completo de escola ou parcialmente, então, é algo com tem que evaluar para o mês, ou seja, naturalmente é algo para pagar começo de escolar e o resto tem até fim de junho para cumprir pago. A placa aqui lo a escola não um milhão, um milhão é tásseis,

Koos de financiële koos dingen in de school, is de nota verantwoordelijk is hij. Patiële notisia Romelia Cardero Lamp.